E aí, rapa, beleza? Aí, galera, nós de novo aqui, hein? Ô, louco, Barba, mas esse vídeo aí tu não já trouxe, mano? Montando uma roda aí, falando. É, galera, é a mesma fita aqui de vídeo praticamente, mas a ideia é outra, né, mano? O assunto é outro. Então, se você não curte, já deixa aquele dislike, não dá nada. Mas se quiser, assista aí, deixa aquele like no final, mano, pra fortalecer. Galera, qual vai ser o papo de hoje, velho? O papo de hoje, o papo de sempre, o papo de amanhã, de ontem, né, não? Mano, é sobre oficinas de bike, galera. Compensa ou não compensa montar uma oficina hoje em dia? Vale a pena montar uma oficina? Dá dinheiro montar uma oficina, mano? O que que eu posso falar para você? É bom, não é montar uma oficina? O que eu posso falar para vocês, mano? É que vai fazer, galera. 5 anos que eu estou tentando montar minha oficina aqui e compartilhando com vocês, mano. Fala aí, eu acho que todo esse tempo aí já é motivo para você saber ou não se vale ou não, ou se vale a pena ou não, né, montar uma oficina. Porque, mano, eu tô 5 anos aqui, galera, mostrando para vocês se eu consigo montar ou não minha oficina. E como? Não consegui ainda, mas como? Desistir? Desistir não, mano. Tô aqui, ó. Dá dinheiro? Mano, acho que tudo que você faz com amor. E você trabalha e você é remunerado pelo que você faz, seja com porcentagem ou seja de você ser empresário, sabe? Do seu próprio trampo, por comissão. Você vai crescer, velho. Você vai ganhar dinheiro. Hoje eu valorizo isso, galera. Não adianta você montar aí uma oficina para você com a intenção de querer ganhar dinheiro. Você pode até ganhar dinheiro, mano, mas eu acho que esse dinheiro às vezes não vai vir tão top. Entendeu? Pode vir no começo aí, depois a dor de cabeça vai começar a vir. Então, se for entrar nesse mercado por questão de dinheiro, mano, esquece, velho. Esquece, porque aqui é mão de obra, mano. Tem essa não, você vai ganhar dinheiro, mas você vai ralar. Entendeu? Eu conheço um mecânico aí que recebe R$ 7.000 por semana. E aí? Ah, mas como assim o cara recebe? É, mano. Se especializar, doido. Eu investi em curso, investi em formação, investi em ferramenta, investi em conhecimento. Galera, aconteceu uma coisa bem chata aqui agora, mas vocês estão ligados que eu não vou parar, né? E nem vou perder vídeo, velho. Isso aqui que eu sempre lanço para vocês. Foi um erro meu, na verdade, isso aqui não é erro do cliente, mas a intenção do cliente não era colocar o cubo dianteiro, era só o cubo traseiro. E galera, vocês viram, né? Tipo, a falta de informação que dá, mas isso aqui não foi falta de informação, não, galera. Isso aqui, na verdade, eu terminei vacilando mesmo. Eu contei só uma roda e normalmente as bike mais moderna, a roda traseira e a roda dianteira, elas não costumam ver com a mesma quantidade de raio, mano. Então o que que aconteceu aqui, mano? Esse cubo aqui, galera, é de 26 furos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 28. E dá para montar, rapa, um cubo de 28 furos no cubo de 32 furos, um cubo com mais raios. Numa roda de menos raio. Dá para montar sim, galera. É uma pequena configuração que você faz. Só que a hora que você finaliza o alinhamento, o pulo, tudo certinho, vai ficar dois furos desse lado aqui e dois furos do lado de cá. Ah, mas vai estragar a roda, vai estragar o cubo. Galera, não estraga nada. Funciona perfeito. Mano, você consegue fazer todo o trampo perfeitamente. Mas voltando aqui ao assunto, galera. Não deu certo aqui, ó. Mais um videozinho, mas vocês estão ligados que nem por isso aqui eu vou deixar de postar, né? Voltando aqui ao assunto aí, mano. Se compensa ou não montar a oficina aí, ó, galera. Isso é minha oficina, mano. Tem muito chão aqui ainda para frente para montar, mas o que eu posso dizer para você é que a oficina, qual é o legal da oficina? Você compra essa ferramenta. Se você comprar ferramenta boa e souber usar, você vai ter ferramenta para praticamente para o resto da sua vida. Esse é um ponto positivo na oficina. Você vai comprar a oficina e você provavelmente não vai se preocupar com as ferramentas porque elas vão durar muito. A oficina só tem lucro, galera. Ela não tem custo. Ela só vai ter custo se você começar a colocar peça. O custo que ela vai ter é o aluguel, água e luz, que isso é o mínimo e o básico para qualquer empresa. Se for montar qualquer empresa, você tem que contar com esses três. A não ser se você tiver um dinheiro para comprar o seu ponto e você não ter o aluguel. Mas água e luz, isso é com certeza. E outra, se você trabalhar certinho, correr atrás, buscar informação, dar o seu melhor, você vai conseguir, mano. Você vai ficar uma oficina top, demorou? Ó.
Se quiser mais ajuda, mano, sobre mecânicas de bike, é o grupo Mecânicos de Bike do WhatsApp, mano. Só que esse grupo é pago, galera. Eu, no momento, tô cobrando R$ 199. Ele vai aumentar. Paga só uma vez e você sai quando você quiser, mano. Já tá, estamos chegando a 100 mecânicos, mecânico do Brasil inteiro, mecânicos top, mecânicos simples, sempre na intenção de ajudar uma família muito top, mano. Demorou? Vai estar aqui, ó, nos comentários. Deixa o comentário aí. Tamo junto, rapaz.